bonitos, tudo bem com vocês? Aqui é a Raymond Deixin. E hoje estou aqui no Avatar World para criar as Mame 6. E eu vou começar me criando, é claro, a Raymond Deixin. Aqui minha pelinha azul, olha que gracinha. Meu olhinho é da cor rosa, então já vamos colocar aqui, olha só, assim. Sobrancelha, vamos escolher uma. Olha essa, ai meu Deus, tem até coração. Vou pegar essa daqui. Da cor azul. A boca, vou colocar essa daqui, ela é muito fofinha. Cabelo, vou escolher primeiro a parte da franja. Deixa eu pensar. Essa franja aqui, e eu vou colocar ela de vermelho. E a parte de trás, Lulitos, tem esse cabelo aqui. É o cabelo perfeito pra mim, que parece o meu lado Toca Life. E da cor azul, é claro. Agora, acessórios pra cabeça. Eu vou pegar um fone. Ai, esse fone é muito bonito. Deixa eu escolher uma cor de luz pro LED. Tem várias cores legais, mas deixa eu ver, tem roxo. Ah, vou pegar um rosa, um rosinha. Acessórios, vou pegar essas pulseiras coloridas pra combinar com o meu cabelo de verdade. De blusa, vou pegar essa daqui. E eu vou pegar um shortinho rosa, esse daqui, colocar da cor rosa. Agora dos sapatinhos, eu vou pegar esse tênis amarelo. E agora vou pegar aqui a minha asa, que não pode faltar. Assim ficou a minha bonequinha. E agora eu vou criar a bonequinha da Twilight. Que ficou a Twilight. E agora eu vou criar a Harriet. E olha só como ficou a Harriet, Lulitos. Agora eu vou fazer a Fluttershy. Fluttershy, ai, ela é tão fofinha. Agora é a vez da Applejack. Olha a Applejack, galera. Ela ficou muito legal. E por último temos a Pinkie Pie. Gracinha. Mas agora comentem aí, qual foi a favorita de vocês?